explicando o casamento. E o papo mostra que o casamento anda uma bosta. E Holanda e Adelina são muito unidas e se fazem companhia todo domingo que os maridos vão pro jogo. E Holanda aposta que assim é nível de proposta. O casamento anda uma bosta e Adelina não discorda. Isso trouxe um troca-troca e os quatro ok, tá bom, é. Só que Odilon não pegando bem a coisa, criticando o casamento.